um depende do outro, né? Do começo lá da área do bloco até o final da expedição, é um conjunto, é uma equipe. Eu sou Daniel Vieira das Neves, trabalho na função de resinador, que é fazer aquele trabalho de preenchimento material, e me sinto feliz de trabalhar, porque é uma área que eu gosto. Dou bem com todo mundo, sempre procuro fazer o melhor de mim. Tudo a gente trabalha com dedicação e a gente almeja sempre o melhor pra gente, pra nossa vida, né? E a PBA é uma equipe de todo mundo, um ajudando o próximo, mostrando onde precisa melhorar. E eu acredito que a gente trabalhando com seriedade, com qualidade, cada um respeitando o próximo, a gente vai longe.